Feira da Education USA. Este é um evento destinado aos estudantes cabo-verdianos que queiram concluir os seus estudos nos Estados Unidos da América. Tiveram a oportunidade de obter informações não só das 40 universidades americanas que estão abertas a estrangeiros, mas também conhecer em si o programa Education. A ideia é que para os estudantes poderem recolher informações, perceber um pouco mais o que é ser um estudante nas universidades americanas, independentemente se é internacional ou não, as experiências são quase praticamente semelhantes. Portanto, a ideia é também para ter uma noção clara o que é viver nos Estados Unidos e ser estudante ao mesmo tempo. Estão, há universidades representadas em várias, em toda a parte dos Estados Unidos, portanto há uma variedade aqui. E é interessante que os alunos possam ir de mês em mês e recolher as informações. E a partir daqui, quem decidir realmente que querem continuar com, no processo de candidatura dos Estados, para os Estados Unidos, estamos aí à embaixada para oferecer os serviços e dar apoio no processo. Uma grande iniciativa, segundo os nossos entrevistados, que esse ano terminam o 12º ano da escolaridade e que pretendem estudar fora do país, onde os Estados Unidos é uma das opções. É uma iniciativa muito bom, principalmente para os estudantes cabo-verdianos. É uma chance bom para a América, é um país oportunidade. Está esclarecendo nas dúvidas a diferentes universidades ali, cada um com coisas diferentes. A minha acha é uma boa iniciativa, para até permitir dar mais informação, mais para que nós que queremos estudar fora, devem saber dar aquela orientação, modo que não pode conseguir uma vaga ou uma bolsa de estudo para estudar fora cá de perto. De salientar que esta é a segunda feira organizada só este ano, sendo a primeira realizada em São Vicente no passado mês de maio.